felicidade ainda for me matar, eu prefiro ser poesia e ter histórias pra contar. Estudo meus princípios, minhas convicções. Prometo me abrir só pra quem merecer canções. Mas aqui estou me traindo com você. Amanhã faço de novo, prometendo não fazer. Então só por essa noite, a minha pele é sua. E o conflito de certo e errado continua. Talvez eu pense muito, talvez seja você. Ou o medo que a nossa geração tem de crescer.